75,74. Expectativa até para quem sabe vir na casa dos 7 segundos. O recorde é dele exatamente na casa de 7. Expectativa até para quem sabe vir na casa. Destracionou no final. Saída forte no final, faltou um pouquinho. Era... velocidade destracionou no final. Saída forte no final, faltou um pouquinho. Aí 8.1 para o Santo, 8.2 para o Silviano. Olha o Silviano, pode dar lá no meio pra cima do Jaime.
feita, bicampeão brasileiro e gaúcho na Standard Light com direito a recorde. Durante a temporada, Jaime Ney, das vezes, etapa, vence também o campeonato.